galera, beleza? Como é que vocês estão? De boa? Maicon na área aí. Seguinte, spin com barulho no motor. Deixa eu só fechar o negócio aqui, galera. Eu tô sangrando o sistema do Peugeot aqui. Seguinte, spin com barulho no motor. Presta atenção, tá? Ela esporadicamente, quando você funcionava ela na primeira partida, ela acendia a luz do óleo, tá? O cliente me relatou. Ela acendia a luz do óleo e demorava para apagar, mas não tinha barulho no motor, tá? Ela não tinha barulho no motor. Isso veio um bom tempo recorrente. E eu falei pro cliente, vamos parar pra ver, vamos parar pra ver. Carro de empresa, galera, né? Trabalha bastante. Aí ele falou que foi trabalhar esses tempos atrás, isso dá uns 3 meses já. Trabalhou, ligou, tudo legal. Quando ele foi ligar de novo, a luz de óleo não apagou mais e um barulhão no motor, um mega do barulho, né? Aí, enfim, veio de guincho pra mim e tal. Fiz os testes rapidamente, que é o que vocês vão ver, ele quebrou a bomba, tá? Literalmente, vou até mostrar a bomba pra vocês. Ó a sujeira, repara não que isso aqui é a bomba de óleo do Logan, tá? Ó, essa daqui é a bomba dela, tá? Tinha 166 mil carro. Eu abri pra ver aqui, aparentemente não vi nada demais, tá? Tá aparentemente normal, mas ela perdeu a pressão. Troquei óleos, filtro, ficou top o carro. Parou o barulho, parou de acender, né? A luz de óleo. E o barulho ficou bom do carro, galera, tá? Você que tem esse carro, fique esperto com a bomba, tá? Se ela começou a acender a luz do óleo, vai verificar. De repente a bomba tá perdendo a pressão, tá? Que é o caso dela. A nova ficou top. Colocamos uma bomba da Shadec, tá? Shadec também é muito boa. Ficou show de bola. Bomba nova, retentor, correia nova. Trocamos as duas sondas lambda pré e após, né? Que ela tinha problema de sonda. Óleo do motor e filtro de óleo. Verifica aí o jeito que ficou. Ficou top. Ó, zero pressão de óleo conectado ali. Bom, galera, a bordo da Spin, né? Estamos fazendo o teste de rodagem. O carro tá liso para andar, tá de boa. Ó, 166 mil quilômetros. Não tem barulho no motor. O barulho era bem grave, tá? É o que eu não falei, galera. Quebrou a bomba da bomba. Não é que ele quebrou, deu pau, parou, acabou a pressão, né? Da bomba de óleo, perdeu pressão, já era. Só outra, né? Aí entrou uma da Shadec. Meu, ficou top. Aqui eu troquei a bomba de óleo com retentor, né? A trompa de aspiração não precisou trocar, usou a mesma. O óleo do motor, filtro de óleo. Deixa eu ver, óleo do motor, filtro de óleo. A correia dentada ainda estava tudo certinho. E ele pediu para trocar as duas sondas, pré e pós, né? Porque esse carro ficava piscando luz de ação dando sonda, né? Ele tem catalisador normal, mas vamos ver, aparentemente a luz está apagada, o carro está andando liso, programei para gasolina, tá tudo certo. Fique esperto, hein, galera. Se a luz de óleo começar a demorar para apagar assim que você funciona, contínuo, demorar, tipo, eu falando uns 15 segundos. Fique esperto que a bomba já está perdendo a pressão, pouco a pouco, tá? Aí você pode danificar seu motor. Ainda bem que na hora que o cliente ouviu o barulho, já, opa, parou o carro, tava em São Paulo, já mandou no guincho para nós. A gente fez o teste rapidinho, né? E deu tudo certo, tá bom? Graças a Deus. É isso aí, galera. Gostou? Deixa um like para nós aí. Não é inscrito, se inscreve no canal. Valeu!